Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem está falando é o Skate Gamer. E no vídeo de hoje estou trazendo Jeff the Killer Escape. Então temos que meio que fugir assim do Jeff the Killer de uma forma que ele não consegue nos ver, caso assim a gente morre. Então, como eu pensei, então vamos jogar Jeff the Killer. Então meio que eu coloquei meio que o som que é o tema. Então beleza, tema assim sendo da música. Bom, o que eu com detonado? Beleza, o detonado sim. Eu tô pensando em fazer dias de quinta. Uns dias de quinta, sexta. Aí os outros dias, uns outros vídeos pra não ficar tão chato. Bom, então era só isso. E bora. Cadê o Jeff? Eu não sei. Vou baixar um pouquinho, tá muito alto. Ué, que estranho, o Jeff não apareceu até agora. Eu tô com uma forte impressão que se eu sair daqui o Jeff vai aparecer. Eu arrisco. Onde está um jogo? Então partiu. Graça. Ai, que merda! Jeff, você me pegou! Tá, bora. Travel have 70. Everybody is looking for something. Que aquilo? Melhor se esconder. Falei. Jeffzão saiu. Vou pra cá. Se esconder, claro. Às vezes o Jeff buga. Sweet dreams are made of thee. Who am I to disagree? Mano, essa música é muito da hora. Como ele sabe que eu tava ali escondido? Puxa. Bora só pra mais uma partida. Vou pra cá primeiro.
Jeff vai me matar, quer ver? Ótimo. Que estranho. E pelo fato é que, tipo, meio que você é um Leo. Ou seja, ferrou. Ah, não ferrou pra caramba. Putz, o Jeff tava muito nervoso. Ai, nossa. Vou só mais uma, porque tá muito engraçado o jogo. Imagina, esse daqui é o seu quarto do Jeff. Provavelmente, assim, eu acho. A usando de Marilyn Manson é difícil, porque, tipo, o caso é o seguinte. Mano, o Jeff naquela hora parecia Michael Jackson, sabe? Tinha um apelidinho. Mano, esqueci. Algo me disse que eu vou morrer, cara. Aqui é o banheiro? É, beleza, porque não tem nada. Eu vou olhar pra porta, correr e me esconder. Não deu certo. Eu vou ativar a música. O som. Não, só a música mesmo. Calma. O negócio tava muito alto. Skate Gamer, qual é a sua ideia? Ó. Ó. O Will sabe dançar Michael Jackson.
Jeff assumiu. No vídeo bem anterior mesmo, acho que foi ano passado, foi esse ano, que eu matei o Jeff. Nossa, cara, se você não viu eu matando o Jeff, sinceramente, eu vou deixar da não, mentira, vou deixar no final do vídeo. Cara, eu esqueci de pegar um pozinho ali. Deixa eu já pegar. Mano, eu tenho que pegar um som. Que a música que faria muito esse barulho. É que tipo, quando você joga esse joguinho com sons, meio que meio que o Jeff vai fazer assim, o cara é um psicopata, você quer o quê? Que o cara fala, cadê você? Pronto, agora eu troquei. Se você tomou um susto, não é culpa minha. O YouTube não responsabiliza de você estar assistindo esse vídeo. Mentira. Ai, para ver, né? Nossa, o Jeff é esperto. Vou ficar aqui. Não aconteceu até agora nada. Bora ver. Visto. Ah, ferrou. Mas o que aconteceu? Eu morri. Ah, meu Deus, do Jeff eu acho que é impossível. Mas bom, galera, esse é o vídeo. Eu espero que vocês aí tenham gostado da música e do vídeo também. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar esse mega like e não se esqueça de compartilhar com seus amigos para não perder os nossos vídeos. Também não se esqueça de ativar o sininho também para não perder. E é isso, então fui!